Ouvimos aqui várias rajadas de tiros quando o helicóptero blindado da Polícia Civil estava sobrevoando ali a Vila Cruzeiro. Deu para ouvir muitos tiros. O helicóptero passou diversas vezes ali sobre a comunidade. Não tem nenhuma informação de que os tiros seriam contra o helicóptero, mas ó, vamos ouvir. Imagens feitas agora há pouco na Penha. A gente vê ali a movimentação da polícia por baixo e aí o helicóptero, então, nesse momento que passa por ali, deu para ouvir rajadas de metralhadoras, possivelmente em direção ao helicóptero, Rodrigo. É, Paula, mas na verdade, pelo que a gente está vendo, está uma atitude bem segura, né, Paula? Existe toda essa cautela, apesar de ser blindada, também está numa atitude bem segura. Também tem uma blindagem ali, exatamente, né? Exatamente. A aeronave é blindada, totalmente blindada. E os policiais que estão lá dentro estão para fazer um reconhecimento e não para trocar tiros. Combate, né, Paula? Estariam em combate, eventualmente, se estivessem apoiando alguma equipe da Polícia Civil ou da Polícia Militar no terreno. Aí sim, eles estariam em combate. Mas não é o caso, que não existem equipes operando no alemão nesse momento. Mas numa situação como essa, né, Paulo Henrique, qual é a orientação? O helicóptero da polícia está ali, traficantes atirando, rajadas de metralhadoras em cima do helicóptero. A orientação é reagir ou sair dali? Depende muito da posição que ele se encontra. É comum que os meliantes façam disparos contra a aeronave, muitas vezes sem nenhuma chance de sucesso face à distância, né? E isso o policial que está conduzindo a aeronave, que é bastante experimentado nessa área, sabe exatamente a sua posição, né? Então, por isso vocês percebem, a gente pode ver que a aeronave está num voo tranquilo, né, nesse ponto, conseguindo fazer observação e fazer esse monitoramento.